Então quando a gente vai posicionar o secador, a gente não posiciona ele assim, ó. Eu poderia posicionar assim se fosse aqui, na parte da curva da cabeça do gato. Mas nesse ângulo aqui eu tenho que posicionar aqui assim, ó. O ar saindo da cabeça, entende? Agora, se eu posicionar assim aqui atrás, não vai dar certo. Tem que Curvando, eu vou acompanhando, entendeu? Eu vou inclinando conforme eu vou acompanhando a curva da cabeça, entendeu? Agora, se eu direcionar aqui assim, ele vai bater no couro cabeludo. Eu tenho que jogar aqui, ó, pra cima, pra ele pegar no cabelo e passar direto. Não tem nenhum contato com o couro cabeludo para não gerar desconforto. Mesma projeção, ó. Nunca assim diretamente com o couro cabeludo, ó. Sempre tirando. Porque assim, ele vai pegar no cabelo e vai passar direto. Entendeu?